Se você quer emagrecer ou quer melhorar sua qualidade de vida, ser uma pessoa mais saudável e tem dúvidas do que comer à noite, fica ligado nesse vídeo que eu vou te ensinar o que você deve comer à noite diariamente. Olá, bem-vindo ao meu canal. Se você é novo aqui, se inscreve, curte esse vídeo e para os mais antigos, compartilha esse vídeo que está sensacional. Hoje nós vamos falar do que comer à noite. Muitas pessoas têm dúvidas do que elas devem comer à noite. O que eu vou falar aqui é de uma maneira generalizada para a maioria das pessoas. Lógico que existem individualidades, cada pessoa é um ser único e muitas vezes vai precisar de um direcionamento nutricional. Mas, de uma maneira geral, eu vou explicar o que você deve comer à noite diariamente. À noite, nosso corpo está se preparando para dormir, né? Se preparando para se acalmar, gasta menos energia. Então, você não deve fazer grandes refeições à noite, nem ficar com a barriga muito cheia, porque isso vai atrapalhar o seu sono. E uma noite de sono ruim vai fazer com que você ganhe mais gordura, que exista uma alteração dos hormônios da fome e também do hormônio do cortisol, que faz com que você acumule mais gordura corporal, principalmente na região abdominal. Então, o ideal é que você coma alimentos mais leves. Então, eu vou te falar aqui de grupos de alimentos que você deve introduzir na sua rotina para que você consiga emagrecer e ser uma pessoa mais saudável. O primeiro grupo de alimentos são os legumes. Essa vai ser preferencialmente o tipo de carboidrato que você vai comer à noite. Nada de comer pão, sanduíche, macarrão, nada disso à noite. Se você comer isso à noite, você aumenta o seu pico de insulina, aumenta a sua glicemia no sangue e faz com que você acumule mais gordura, principalmente na região abdominal. Então, se você quiser comer algum tipo de carboidrato, que seja o carboidrato dos legumes. Abobrinha, berinjela, chuchu, cenoura. Pode também usar algumas raízes, como batata doce ou macaxeira, mas se você está querendo emagrecer, isso também em grandes quantidades pode prejudicar um pouco o seu processo de emagrecimento. Mas os legumes de maneira geral, que são low carbs, não vão aumentar a sua insulina no sangue e fazer com que você acumule mais gordura. O outro grupo de alimento que deve fazer parte do seu jantar são as proteínas mais leves, né? Como o ovo, que tem uma biodisponibilidade melhor. A proteína do ovo, ela é de fácil digestão, porque se você comer uma proteína mais pesada, como a da carne vermelha, ela às vezes demora 6 horas para fazer a digestão completa. Então, durante a noite, que é para você estar com o estômago vazio, o seu estômago vai estar fazendo a digestão da carne vermelha. Isso vai fazer com que ocorra um bloqueio da liberação de GH, que é o hormônio do crescimento, que faz com que você queime mais gordura. Você também pode comer frango ou peixe, que são também proteínas de mais fácil digestão, ou fazer uso de whey protein isolado ou hidrolisado, que também são de fácil digestão e absorção. O outro grupo de alimentos que você pode consumir à noite são as gorduras saudáveis, as gorduras do bem, como abacate, coco seco, as oleaginosas como as castanhas, amêndoas, castanha do Pará, castanha de caju. Todos esses são fontes de gordura boa, que vão fazer com que você se sinta mais saciado à noite e não tenha vontade de ficar comendo, beliscando depois. O que você tem que ter em mente é que você tem que fazer refeições leves à noite, que você não fique com aquela sensação de que comeu demais, empachado e que vá prejudicar o seu sono. Uma noite de sono boa com um sono reparador faz com que você, a médio e longo prazo, restaure o seu ciclo circadiano de sono e vigília. O estado de estar dormindo e acordado. Isso faz com que você viva mais e que você consiga emagrecer. Eu vou te dar aqui algumas opções de jantares, porque eu sei que as pessoas ficam, mas o que eu vou comer? Quais são os legumes? Quais são as proteínas? Como é que eu faço? Então eu vou dar aqui algumas opções práticas que você pode implementar no seu dia a dia. Você pode comer um frango grelhado, colocar alguns legumes salteados no azeite ou no vapor, alguns vegetais, folhas verdes, e pode colocar junto também a quinoa, fazer um arroz de quinoa. Refogar ela no azeite, colocar alguns temperos e colocar também castanha do Pará, porque a castanha do Pará, ela é rica em triptofano, vai fazer com que você tenha um sono mais restaurador e também diminui a vontade de comer doce.
Outra opção de jantar seria um omelete feito com legumes, um omelete feito com frango, com atum. Outra opção seria uma crepioca, apesar dela levar a goma de tapioca, mas leva apenas uma colher de goma. Ou no lugar da goma de tapioca, você pode colocar uma colher de farinha de amêndoas. Outra opção de jantar seria uma sopa leve de legumes com frango, nada de colocar arroz, colocar algum carboidrato e nada de comer pão ou torradinha junto com essa sopa. O que eu quero deixar aqui de ensinamento para vocês é que à noite não era nem ideal que a pessoa comesse após as 6 horas da noite. Mas, se for para comer, que sejam alimentos leves, nada de carboidratos refinados, nada de pão, nada de sanduíche, nada de massas, comer legumes, vegetais, boas fontes de proteína e boas fontes de gorduras saudáveis, certo? Implementem isso no dia a dia de vocês que vai fazer toda a diferença. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curtam esse vídeo, compartilhem e fiquem ligados nos próximos vídeos que estão sensacionais também.